69o dia do desafio Eu faço o meu mundo. Desde já peço desculpas por estar tá demorando um pouquinho mais a postar esse vídeo, mas eu resolvi regravar porque, para ser totalmente íntegro com a minha promessa de, de compartilhar o momento, a conversa, ou enfim, o insight mais especial do dia, eu acabei de conversar depois de ter gravado e quando eu estava no meio de subir o vídeo para publicar. Conversando com, com um amigo meu que é empresário, é dentista e tem uma visão muito bacana de, de negócio a gente chegou num assunto que é quem paga os teus funcionários se você é empresário ou se você é funcionário quem paga o teu salário não é seu patrão é teu cliente só que quantas vezes a gente vai o braço está cansado aqui vou mexer quantas vezes a gente vai num lugar é mal atendido por um funcionário parece que ele tá te fazendo um favor verdadeiro favor quando na verdade aquele é o trabalho dele e na cabeça dele verbalizado ou não, ele faz aquilo porque ele não te deve nada. Quem paga a conta dele, quem paga o salário dele é o patrão. E não é assim que funciona. Se você é funcionário, já se deu conta de que quem paga o teu teu chefe, o teu teu salário é o cliente que você atende? Parabéns. Se você é empresário e dá essa consciência para os teus funcionários, parabéns também. Se você não se deu conta disso, minha recomendação é que você reflita um pouquinho, porque sem clientes não há negócios, sem negócios não há empresa, sem empresa vai todo mundo para rua. Então é melhor você pensar nisso antes que o teu cliente te demita. Forte abraço e até amanhã quando eu tenho que descobrir como é que é 70 depois do sexagésimo no, nono vídeo. Forte abraço, até amanhã.